Pela primeira vez na história do handball nacional, a Taça de Portugal teve um jogo de apuramento para o terceiro lugar. Belenenses e Estrelas da Avenida foram os pioneiros. Os azuis acabaram por vencer com facilidade, mas nos primeiros minutos a equipa da terceira divisão, utilizando o contra-ataque, chegou a obter alguma vantagem no marcador, com bonitos golos como este. A velocidade da circulação ofensiva do Belenenses criava frequentes situações de finalização da segunda linha, situações que nem a experiência de um guarda-redes como é Joaquim Mesquita conseguia disfarçar. Por isso, ao intervalo, o Belenenses vencia já por 16-12. O Estrelas da Avenida ainda ensaiou uma marcação individual ao jugoslavo Marko Simović, sistema que, como se vê, não resultou. E surgiram então algumas dificuldades atacantes dos Estrelas da Avenida, as quais foram muito bem aproveitadas pelos homens do Restelo para, em contra-ataque, desnivelar o marcador. Repare-se na finalização por Perry. Marcador que no final se cifrou em 37-21 para o Belenenses.